No meio do dia, Deus está voltando para quebrar os julgos. É tempo de clamar a Deus e interceder pelos que estão em sofrimento, oprimidos por espíritos fortes, oprimidos por espíritos de cativeiro. No meio do dia, a fadiga, a exaustão, o cansaço se aposta de muitos. No meio do dia, o diabo se aposta de muitos. No meio do dia, Jesus Cristo, eu confio em Ti. No meio do dia, Jesus Cristo, eu me refugio em Ti. É tempo de clamar a Deus e interceder pelos que estão em sofrimento, oprimidos por espíritos fortes, oprimidos por espíritos de cativeiro. Em nome de Jesus Cristo, meu Senhor e Salvador, por virtude do hálito do Pai, do Filho e do Espírito Santo, por virtude da Santíssima Trindade, por virtude da Santíssima Cruz, por virtude da preciosa sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, por virtude das chagas do Senhor Jesus Cristo, por virtude do nome do Senhor Jesus Cristo. No meio do dia intercedo, no meio do dia oro, imploro, peço, suplico, rogo, declaro, pensamos, protodecimal, profético, doutrinariamente com base nas Escrituras, baseadas na Palavra de Deus, baseadas nos ensinamentos de Cristo, baseadas nos ensinos de nossos apóstolos, baseadas no Concílio de Trento, baseada no Concílio Vaticano II, baseada no Catecismo da Igreja, baseadas nos padres da Igreja, baseadas nos grandes reformadores, baseadas na Palavra de Deus, baseadas no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Quebra os julgos, Jesus. Quebra os julgos, Jesus. Quebra os julgos, Jesus. Quebra os julgos. Jesus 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 quebra o jugo por virtude da palavra do Senhor Jesus Cristo, por virtude da fé de nosso Senhor Jesus Cristo, por virtude da graça de nosso Senhor Jesus Cristo, por virtude do Espírito Santo, por virtude do sacramento da reconciliação, por virtude do sacramento da unção, por virtude do sacramento da confirmação, por virtude do sacramento da Eucaristia, por virtude do sacramento do matrimônio, por virtude do sacramento do batismo, por intercessão de Nossa Senhora Mãe de Deus, por intercessão de São Miguel, arcanjo por intercessão de São Gabriel, arcanjo por intercessão de São Rafael, arcanjo, por intercessão de todos os santos,
Afasto todo espírito de cativeiro. Afasto todo espírito de opressão. Afasto todo espírito de exaustão. Afasto todo espírito de tristeza, de angústia, de melancolia. Afasto todo espírito de medo, de terror, de pavor. Afasto todo espírito de fraqueza de cansada. Afasto todo espírito de fraqueza, de enfermidade. Deus Pai nosso que está no céu, nós clamamos, nós te adoramos, nós te bendizemos, ó Deus que te dignas habitar os justos. Venha, ó Deus, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, a nós. Venha, ó Espírito Santo, Deus de Abraão, Deus de Isaque, Deus de Jacó. Não, maior do ideia, o sol está forte. Não, maior do ideia, o calor está forte. Não, maior do ideia, a fadiga, a exaustão, o cansaço se apossa de muitos. Não, maior do ideia, o diabo se apossa de muitos. Não, maior do ideia, o diabo pensa que venceu, mas no meio da ideia se levanta. No meio da ideia, Jesus Cristo ressuscitou. No meio do dia, Jesus Cristo triunfou. Jesus Cristo vitoriou. No meio do dia, Jesus Cristo nos deu poder, autoridade para pisar cobras e escorpiões, no poder do nome do Senhor Jesus Cristo. No meio do dia, somos vencedores, não vences, porque Cristo não nos vence. No meio do dia, Cristo nos deu vitória no meio da cruz, no meio do Calvário, no meio da sepultura, no meio do túmulo. Cristo nos deu vitória no meio do dia. Aleluia. Nós te glorificamos, nós te exaltamos, nosso Pai, ó Jesus Cristo, nosso Senhor, nós te imploramos, nós te suplicamos, nós te rogamos, nós te pedimos, nós te invocamos, nós te invocamos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, faze resplandecer a luz do teu rosto sobre nós. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, livra-nos do mal. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, afasta de nós a tentação. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, defende-nos na hora da tentação. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, protege-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, guarda-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ampara-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ajuda-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, sustenta-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, fortalece-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, sana-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, cura-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, libera-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ilumina-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, guia-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, inspira-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a paz. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a alegria. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a esperança. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a fé. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a caridade. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos o Espírito Santo. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ensina-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ilumina-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, fortalece-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, guarda-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ampara-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, protege-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, sustenta-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ajuda-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, cura-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, libera-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, sana-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ilumina-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, guia-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, inspira-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a paz. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a alegria. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo,
dá-nos a esperança. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a fé. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos a caridade. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, dá-nos o Espírito Santo. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ensina-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ilumina-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, fortalece-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, guarda-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ampara-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, protege-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, sustenta-nos. Jesus Cristo, Filho de Maria. Jesus Cristo, ajuda-nos. No meio do dia, Jesus Cristo, eu me escondo atrás de ti. No meio do dia, Jesus Cristo, eu me escondo atrás da tua justiça. No meio do dia, Jesus Cristo, eu me cubro com a tua justiça. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és meu pastor. No meio do dia, Jesus Cristo, nada me faltará. No meio do dia, Jesus Cristo, tu estás comigo. No meio do dia, Jesus Cristo, tu me fortalece. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és o meu amparo. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és o meu defensor. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és o meu advogado. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és a minha esperança. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és a minha fé. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és a minha salvação. No meio do dia, Jesus Cristo, tu és a minha vida eterna. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te amo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te louvo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te bençoo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te adoro. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te glorifico. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te exalto. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te adoro. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te bendigo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te prezo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te honro. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te saúdo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te acolho. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te recebo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu te acolho em meu coração. No meio do dia, o diabo pensa que venceu, mas no meio do dia se levanta. No meio do dia, Jesus Cristo ressuscitou. No meio do dia, Jesus Cristo triunfou. Jesus Cristo vitóriou. No meio do dia, Jesus Cristo nos deu poder, autoridade para pisar cobras e escorpiões, no poder do nome do Senhor Jesus Cristo. No meio do dia, somos vencedores, não vences, porque Cristo não nos venceu. No meio do dia, Cristo nos deu vitória no meio da cruz, no meio do Calvário, no meio da sepultura, no meio do túmulo. Cristo nos deu vitória no meio do dia. Aleluia. Por isso, no meio do dia, estamos aqui reunidos para interceder. No meio do dia, intercedo. No meio do dia, oro decoro. No meio do dia, bênçãos. No meio do dia, libertação. No meio do dia, cura, salvação. No meio do dia, Deus está voltando. No meio do dia a hora é agora. No meio do dia, o tempo é agora. No meio do dia, clamo, intercedo, oro, imploro, peo, súplico, rogo, declaro, pensamos, protodecimal, profético, doutrinariamente, com base nas Escrituras, baseadas na Palavra de Deus, baseadas nos ensinamentos de Cristo, baseadas nos ensinos de nossos apóstolos, baseadas no Concílio de Trento, baseada no Concílio Vaticano II, baseada no Catecismo da Igreja, baseadas nos padres da Igreja, baseadas nos grandes reformadores, baseadas na Palavra de Deus, baseadas no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos orando pela sua unção, pelo seu Espírito Santo, para que no meio do dia, no meio da semana, no meio da batalha-luta, no meio do cativeiro, no meio da escravidão, o poder do Altíssimo nos una e nos fortifique. No meio do dia, o sol está forte. No meio do dia, o calor está forte. No meio do dia, clamo. No meio do dia, Jesus Cristo, eu creio em ti. No meio do dia, Jesus Cristo, em teu nome,
Declaro predomínio profético doutrinariamente, com base nas Escrituras, baseadas na Palavra de Deus, baseadas nos ensinamentos de Cristo, baseadas nos ensinos de nossos apóstolos, baseadas no Concílio de Trento, baseada no Concílio Vaticano, duas baseada no Catecismo da Igreja, baseadas nos padres da Igreja, baseadas nos grandes reformadores, baseadas na Palavra de Deus, baseadas no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, no meio do dia. Em nome de Jesus Cristo, meu Senhor e Salvador, afasto todo espírito de cativeiro, afasto todo espírito de opressão, afasto todo espírito de exaustão, afasto todo espírito de tristeza, de angústia, de melancolia, afasto todo espírito de medo, de terror, de pavor, afasto todo espírito de fraqueza, de cansada, afasto todo espírito de fraqueza, de enfermidade, afasto todo espírito de enfermidade. Ó Espírito Santo, Deus do Abrão, Deus do Isaac, Deus do Jacó, venha a nós, ó Deus, que te digna de habitar os justos. No meio do dia, clamo, no maior do dia. Deus está voltando para quebrar os julgos. Aleluia, quebra os julgos, Jesus. Quebra os julgos, Jesus.